susto. Ah, tá, peraí. Vou mostrar aqui por dentro. Aqui por dentro do carro. Ah, tá bom, pô, esse carro é bom. Gente, estamos aqui na linha MP14. Estamos aqui no Sul Fluminense, na linha MP14, Viraí Seropédica. Essa linha da aviação Cidade do Aço. Que é um ônibus modelo Busca Urbanos Plus. Chassi Volkswagen 17.230 é OD. Oi? A carrinha aqui em cima? É. Mais ou menos. Qual? Frete? É. Não. Como eu gravei lá, foi no G7 440, fui pra lá, no executivo. O Deus tava putaço ano passado. Não lembro nem qual foi. Pô, esse ficou putaço, meu.
área
Thank you.
Cacaria, né? Em Cacaria, na verdade, Cacaria. Thank you.
40, sei lá. Vamos voltar agora, gente, aqui até o final aqui. Eita! Caralho! Eita, porra! O vão caiu aqui agora, gente. E agora vai correr? Eu? Estão voltando, gente, agora aqui, né? Cacaria, né? Chover aqui, né, gente? Raios caindo aqui. Tô dentro do mato, tá? Vai pra dentro do mato. Chover aqui, tem cacaria aqui na terra da Serra da Garada. Vai descer, Miguelão? Vai, vai, vai.
passando aqui com a Dutra, gente. Vendo aqui, né? Saímos da Cacaria, voltamos pra Dutra, gente.
da Dutra, a gente pegar aqui o pedágio, né? Aqui os peropédios. Aí, agora tem que ir pra Santa Sofia, gente. Tá em Santa Sofia. Thank you.
É, hoje é tarde, olha lá. Oi? É, gente, chegando aqui na Universidade Federal Rural aqui de Seropédica, né? E o ponto é ali, né? Vamos terminando por aqui. Tá só aqui chegando aqui na rua. Federal Rural, só aqui chegando. Valeu, terminei por aqui, valeu, tchau.